Meu Deus, gente, olha o acidente que teve aqui agora com a gente, ó. O ônibus bateu aqui nas vacas, as vacas atravessando aqui a pista. Meu pai do céu. A bichinha lá, ó. Oh, meu Deus! Olha aí, pessoal. Oh, meu Deus! Busão da Novo Horizonte, ó. De Conquista Catiba. Outra vaca aí agonizando, ó. Ó. Agonizando, ela tá escrita. Deixa aí, não vai deixar aí. Outra bichinha aqui agonizando, ó. Mas bateu em 3. Aliás, em 4. A bichinha agonizando. Ali, ó. Outra bichinha ali quebrou a perna. Olha. Felizmente. Ó, a curva lá onde tá vendo? Olha a curva lá onde tá. Pra você ver. Não deu tempo antes de frear, olha a distância. Meu Deus do céu, Jesus. Deus livrou a gente, mas as bichinhas tá aí também agonizando. Eu não gosto de ver os bichinhos assim não. Olha lá, pessoal, a distância da curva, viu?